Oi, pessoal. Acabei de atender um caso de bruxismo e achei bacana vir aqui falar um pouco para vocês. O bruxismo, ele é multifatorial, né? Mas está muito associado, sim, com o psiquismo. Nós, quando estamos tensos, a gente aperta a mandíbula, né? Faz parte de quase todo mundo fazer esse apertamento quando apresenta tensões. Só que isso promove contraturas, né? Contraturas na musculatura massetérica, temporal, esternocleidomastoide, trapézio, com impacto, né? Muitas vezes até na voz. E promove muita dor orofacial. Então não adianta você virar para um paciente que tem bruxismo e falar: isso é psicológico. Pode ter sido o cerne do problema, pode ter sido psicológico, mas ele tem uma dor real, tem uma alteração muscular real e começa a criar-se compensações nos pacientes que nós avaliamos. Na pesquisa que eu publiquei no ano passado sobre bruxismo, junto com a odonto, nós percebemos que alguns pacientes, além de quebrarem os dentes, de terem alterações morfológicas dentárias, a grande parte dos pacientes começavam a criar adaptações na sua mastigação, promovendo uma mastigação unilateral ou crônica, ainda com impactos otológicos também, e acaba ocasionando uma disfunção temporomandibular. Então, cuide.